Isso, Maneto, pode parar. E aí, Dida, aquela caneta que você compartilhou do Leozinho do Magnus? Ensina ela pra nós. Mano, aquela é monstra, hein? Que ele fingiu que vai. Você chegou a ver? Cheguei, lógico. Eu tava olhando aqui no Insta agora, mano. Você é louco, velho. Tá bom. Acho que é uma boa ensinar. Pode parar, então? Ah, ensina lá pra nós, então, velho. Demorou, moleque. Então, bora comer. Esses caras merecem um Oscar. Ator... mentado. Assim como o Léo pediu esse tutorial, não foi, Léo? Claro, foi eu mesmo que tive essa ideia. Irei ensinar hoje a caneta do Leozinho, que, mano, o moleque é gente fina, o moleque joga muito e, mano, na moral, essa caneta é muito monstra, mano. Dá pra usar em várias situações, eu tenho certeza que um dia ele vai usar ali mesmo, tá ligado? Tá no final de Copa do Mundo ele vai usar, tá ligado? Ele usou na ocasião, foi tipo em um desafio ali dele com o Marquinhos, certo? Vamos deixar no seu gostei, qual a meta de joinhas? Ô Léo, qual a meta de joinhas desse vídeo? 300 mil! Ele falou o que eu escutei, Léo? Foi, 300. 300 mil joinhas então, já que o Léo está pedindo, beleza? Vamos deixar um seu joinha assim pra alcançar essa meta, fechou? Mano, já pensou, alcança? Eu sei que vai alcançar, porque eu já pensei e vai alcançar. O poder do subconsciente. Mano, seguinte, a primeira situação que você tem que estar para usar essa caneta é numa situação que você tem corredor, ou seja, nos cantos das quadras, certo? No meio da quadra não daria tão certo assim quanto no canto da quadra. Então bora pro canto, bora pro canto, bora pro canto, canta Léo, bora pro canto. Canta, bora pro canto. Entendeu, né? Agora cá, irei chamar o meu amigo Wallace para comparecer com as suas meias tropicais. Olha lá, Léo. Realmente faz sentido, estamos num verão tropical. Como eu falei pra vocês, a gente tem que estar no canto da quadra. No caso, a gente tá aqui no canto, certo? Eu tenho aqui o corredor. No caso, a maioria das vezes, mano, o marcador vai dar espaço para você cortar para a sua perna que você... para sua perna não dominante. No caso do Leozinho, a perna não dominante dele é a direita. Então, os caras falaram lá no vídeo, tá ligado? Os caras falaram, mano, dá espaço para a direita pro Leozinho, dá espaço para a direita, tá ligado? E assim o Leozinho ficou ali com o seu corredor, certo? Então, tudo induzia que ele ia para lá, beleza? Então, isso daí, mano, já dá para você brincar com a mente do seu adversário assim como ele fez. Beleza? Essa é a primeira situação. E aí, cá, está meu adversário. Assim como eu falei para vocês, ó, o adversário está fechando o quê? O meio. Vai, Wallace, faz a pose de marcação. Aí, ó, que pose bonita de marcação. O adversário tá fechando aqui, ó. Se eu for pra cá, o adversário tá aqui, ó, certo? Ele tá me deixando no corredor, beleza? O drible que iremos executar, vamos aprender o drible sozinho agora. O drible que iremos executar é exatamente isso daqui, ó. Você tem que dizer que você vai pra lá, por causa que na mente do cara tá assim, mano. O cara vai pra lá, por causa que eu estou dando o corredor, tá ligado? A mente do Wallace tá assim, mano, ele vai pra lá, certeza. Então o Leozinho falou, mano, eu vou pra lá então. Pum! Certo? O primeiro passo é você dar um passo, fingir que você vai pra lá. Então, pum! Certo? Primeiro passo, finge que você vai pra lá. Tá vendo? O cara vai dar essa fechada sempre. Por quê? O cara quer que você vai pra lá. Então se você vai, o cara vai querer jogar seu corpo, tá ligado? E tudo mais. Beleza. Então, a maioria dos casos, quando o cara é canhoto, mano, o cara tá aqui, certo? O cara não é besta de, mano, dar o meio pro canhoto, certo? Então ele vai fechar o meio. Se o canhoto vem aqui, ele vai perder a bola, certo? No caso, o corredor sempre vai ficar aqui pro canhoto, certo? O corredor aqui da perna direita. Mano, ele finge que realmente vai, entendeu? Finge que, pô, vou tirar. Entendeu? Bora, Maqui, bota o pé! Isso, acelera! E quando você é destro, no caso, é ao contrário, beleza? Quando é destro, só muda a situação. No caso, eu cheguei aqui, ó. O Alas vai fechar agora, ó, minha direita. O Alas vai fechar aqui, ó. Você vem aqui, ó. Vai fechar, certo? O corredor, eu posso fazer duas formas. Eu posso fazer aqui, ó. Pum, e ir embora se eu quiser, tá ligado? Mas, eu também posso fazer o quê? Ao invés de, mano, cortar pra esquerda e chutar de esquerda, eu só... vamos fazer um fake, tá ligado? Você finge que vai e já corta pra direita. A mesma coisa. Então, dessa ficaria, ó. Finge que foi mentira. Certo? Então, mano, eu senti a necessidade de dente nesse... ou não, mentira. O Léo pediu esse tutorial, não foi, Léo? É, fui eu mesmo, eu. Espero que vocês tenham curtido. Vamos deixando seu gostei aí embaixo, certo? Inscreva-se no canal, as redes sociais de todo mundo estão aqui na descrição do vídeo. Valeu, tamo junto, é nóis, falou e... fui!